Vamos falar de escrito no DNA? Gente, tá mesmo uma grande porcaria ou é só comigo? Porque assim, eu acabei de começar a assistir. Meu plano era assistir os dois primeiros episódios para fazer resenha de primeiras impressões. E eu não tô conseguindo passar dos 10 minutos do episódio 2, porque essa mulher tá me tirando do sério. Qual é o grande problema? Que eu quero saber se vocês estão sentindo a mesma coisa ou não. O episódio 1 já é recheado de falas problemáticas dessa protagonista. Dá para ver que ela é toda doce e recatada e do lar, e ao mesmo tempo que ela tem pensamentos como o homem tem que salvar a vida dela, as pessoas estão predestinadas e pipipipopopó, ela também mistura isso com DNA, e aí ela justifica coisas com DNA. Por exemplo, ela justifica que o homem ideal para ela é alto e magro, mas não é porque esse é o padrão de beleza que ela quer seguir, não, é porque o DNA dela combina romanticamente com o DNA de homens altos e magros. Ah, porque o homem ideal para ela, infelizmente, ele vai beber muito. Não é porque a gente tá numa sociedade, no caso ela, né, a sociedade coreana, que romantiza a bebida, que impõe bebida como se fosse algo comum e normal. Não, é por conta do DNA do fulano. Assim, é um monte de negacionismo, de terraplanismo, uma maluquice, assim, é como se eu estivesse assistindo uma grande maluquice. Mas o episódio 1, eu ainda tava tentando segurar na mão do senhor e falar assim, não, tudo bem, é porque eu sou uma pessoa chata mesmo? Sou. E eu gosto de ser chata? Gosto. Então é só o meu santo que não bateu com o dela, mas tudo bem. Deve ser legal para outras pessoas, para mim não tá sendo. Chega nos 10 minutos do episódio 2, ela já tá querendo colocar a vida de uma mãe em risco. Uma mulher que tá com uma gravidez de risco, que o neném não vai nascer vivo. Ou se nascer vivo, em 24 horas ele morre. A vida da mãe também tá em risco, mas ela tá romantizando um problema de saúde de um bebê e de uma mãe que ela não é nem o bebê nem a mãe. Tá me irritando muito, gente. A minha esperança tá sendo aonde? No protagonista. Porque o protagonista é o único até agora que para mim faz sentido. Que no episódio 1 ele é chamado de egoísta, por quê? Porque se ele não ama alguém, ele termina o namoro. Veja só onde chegamos. No ponto de que se a gente termina um relacionamento porque não está mais apaixonado, a gente vira egoísta. Mas que bom, ele não cedeu, ele continuou na decisão dele, terminou lá o namoro que ele tinha que terminar. E agora no segundo episódio ele tá respondendo para ela que ele é ginecologista e como médico, a obrigação dele é prezar pela vida da paciente. Então ele não vai colocar a vida da mulher em risco só por uma gracinha. Vocês estão vendo que eu tô nervosa, né? Eu tô nervosa com esse negócio. Porque quando eu assisto um drama, eu levo a sério, entendeu? Eu fico imaginando que é gente de verdade. Louca, louca. Mas é assim que eu gosto de assistir. E aí esse negócio tá me tirando do sério. Eu não sei se eu continuo. Eu não sei nem se vale fazer uma resenha de primeiras impressões no negócio. Porque não assista esse dorama, eu tenho que assistir inteiro para falar que é uma grande porcaria com propriedade. A não ser o Jardim de Meteoros, que eu parei no 15 mesmo, porque no 15 já dava para ver que era uma grande porcaria. Mas vou fazer um não assista esse dorama no episódio 2? Aí não dá, porque vai que lá na frente a história do drama é esse homem botar algum bom senso na cabeça dessa mulher. Pode ser isso a história, pode ser isso. Vocês já estão mais pra frente da história? Essa história melhora um pouco? Vocês tiveram também essa percepção? Ou essa chatice toda é só minha? Porque a chatice não vai mudar, entendeu? Mas se essa chatice toda for só minha, aí eu só passo pro próximo, entendeu? Eu não fico enchendo o saco de ninguém. Agora, se vocês também já tiverem com essa percepção, aí vocês me contam aqui embaixo pra eu saber se eu sigo, se não sigo, se eu faço uma resenha de primeiras impressões, se eu não faço nada, porque eu tô meio perdida. Um beijo pra vocês, viu? Tchau!